volta do nome de Fábio Abreu à pré-candidatura lá em José de Freitas, já que o nome do irmão dele, o Antônio Abreu, não emplacou. E no, durante a solenidade lá de inauguração do Porto, eu promovi uma acariação Opa! entre o Opa! Já secretário. estamos nessa etapa, hein, Ari? Já. A polidelegada. A polidelega. Não, a policial. Porque eu fui Tão falar com. criativo, Amadeu. A Já policial. rebaixou de delegada pra gente. É. A policial. Eu fui falar com o deputado João Madison se ele realmente acreditava nessa possibilidade de o Fábio ser colocado de novo no páreo para disputar a prefeitura. E o que ele me disse foi: não, lá não tem essa história, não. O Fábio vai apoiar o Ferdinand. Eu digo: não, Opa! secretário Fábio, vem cá, vamos fazer essa acareação. Existe essa possibilidade de composição do senhor com o Ferdinand, como diz aqui o deputado João Madison. E ele ficou assim, ressabiado, e o João Madison tratou logo de dizer: você é meu, viu? Vai Você é lá. meu federal. Aqui é federal, viu? Tem essa não, o João Madison não está acreditando muito nessa pré-candidatura do Fábio. Ele acredita mesmo é que numa composição, o Fábio disse: se eu não for pré-candidato, a gente pode de fato discutir uma adesão à pré-candidatura de Ferdinand Freitas, que tem o apoio de João Madison. E eu trouxe até algumas imagens do João Madison levando o Ferdinand, por exemplo, em reunião com o Marcelo Noleto, É, né, lá no Palácio, o Marcelo próprio senador K. Marcelo Castro. Então, o deputado João Rapaz. Madison tem feito uma pré-campanha forte, ostensiva aí para o Ferdinand, e ele aposta na adesão do Fábio Ele foi com ao dois Ferdinand. Marcelos. Dois Marcelos, o Castro e o Noleto, que Castro são e poderosos, Noleto. né, tal qual. Olha aí, Franci. Fala, Franci. O problema lá é que o prefeito Roger Linhares não apoiaria o Ferdinand Freitas. Opa! Bota. Eu inclusive conversei ontem, Amadeu, com o João de Deus e ele me disse que internamente o Roger Linhares conversou com ele, conversou com o Pedro Gomes e disse o seguinte, que tinha até um pré-candidato do Roger do PP lá em José de Freitas. E o Roger disse o seguinte: eu retiro a pré-candidatura do Progressistas, você, João de Deus, retira a sua e anuncia apoio ao vereador e secretário de obras Pedro Gomes. Então, internamente, o que o João de Deus disse é que o Roger Linhares, ele declarou esse apoio ao Pedro Gomes. E agora ele espera essa composição também com o grupo do vice-prefeito lá de José de Freitas, que é o mesmo grupo do Fábio Abreu, irmão dele. Antônio Abreu é vice-prefeito. Resta saber se essa composição irá acontecer. E tem um outro componente também, Amadeu. O ex-prefeito Ricardo Camasso também é pré-candidato lá em José de Freitas. E o Pedro Gomes está dialogando com ele para o apoiar também. E tá na tela justamente Chance agora há zero, pouco, né? chance zero, Ari, França. Olha aí, olha. Toma, França, pega! É Ari, pra ela, toma pro Ari, João de antes da Deus. tua chance zero, eu quero só trazer essa foto, que foi também dessa incursão do governador no litoral do Piauí, essa sequência de inaugurações. Olha aí, foto do governador fazendo joinha é valorosa, Tira, né? tira, tira, atira a tarja. Olha, ó, governador fazendo Tira, tira, joinha com le... Pedro Gomes. Olha! E a doutora Vanessa Tapetinho. Então, pelo menos o joinha do governador Pedro Gomes já conseguiu. Ah, rapaz, é o joinha. E agora, Ari? Agora eu quero a réplica. Agora eu quero a tréplica. Pois é, esse joinha aí rendeu uma poderosa reunião ontem à noite, Ixi, da qual a mano. Gente tem um registro. Reunião com definição, viu? Pode colocar aquela foto, Ju, de José de Freitas. Do Fábio Abreu, em que o Fábio Abreu aparece. Ô, Najla, falei Ju. Fui Falou. longe, hein, Najla? Não, da manchete, da minha manchete, Najla. Que tem o Fábio Abreu, que eu botei lá no grupo de José Ele de já puxou a Freitas. manchete dele, Amado. Na Não, hora. não é a manchete, não. É só a foto, porque, gente, não faz Não, mas tá sentido. certo, Ari, tá Não certo. faz sentido falar 4 da tarde de um assunto que tá tratando agora. É o Exato, seguinte: Ari, tá certo. depois do joinha, preterido pelo Palácio de Karnak, foi que Fábio Abreu e Antônio Abreu fizeram, se reuniram com o ex-prefeito Ricardo Camarço, que o Franz tem razão, é pré-candidato a prefeito. Se reuniram com a vereadora Andréia Ferreira, que é pré-candidata a prefeita. Aí ela está do lado do marido dela, que é suplente de vereador aqui em Teresina, Roberto Viana.
E ficou acertado o seguinte: desse grupo aí vai sair a terceira via em José de Freitas. Eu conversei com o Fábio Abreu, eu conversei com o André, com o Roberto. A definição do nome sai em fevereiro ou março. Eles vão lançar o nome, certo. Não vão apoiar o Ferdinand, o Dinan Freitas, filho do saudoso prefeito Robert Freitas. Não vão. Não vão apoiar o secretário de obras Pedro Gomes, que é do PT, do Partido dos Trabalhadores, e que tem o apoio do prefeito Roger. Eles vão lançar o nome entre eles, quem estiver melhor nas pesquisas. Ah, mas o Antônio Abreu é do PT, do Partido dos Trabalhadores. Já se filia ao Podemos, na semana que vem. Próxima semana ele sai do PT e se filia ao Podemos. Ah, mas a Andréia, ela é do PT. Sai do PT e se filia ao novo partido que vai ser anunciado próxima semana. E o Ricardo Camarço, que é do PSD de Dado, como o PSD já apoia Dinan, ele também vai anunciar um novo destino partidário. E olha, nas pesquisas, a soma das intenções de voto da Andréia, do Fábio, do Antônio e do Ricardo dão maioria. Qual é o raciocínio? Desse grupo, sai a terceira via e a gente ganha a eleição. Tudo bem. Desculpa, Fran, mas é a reunião que é ontem à noite. Vamos agora, doutora Nájila. Para onde? Let it go. Ah, o litoral do Piauí está em crescimento. Anteontem o porto, hoje a pedra fundamental do hidrogênio verde. E os turistas a cada dia descortinam mais as nossas belezas. Você pode fazer parte disso tudo, investindo ou morando no Vila do Mar, um empreendimento pronto para morar, situado na Praia de Macapá. São duas opções de apartamento, 70 e 140 metros quadrados. Ampla área de lazer, rooftop, segurança 24 horas e muito mais. Vila do Mar. Estilo de vida exclusiva e desfrutar das maravilhas do litoral piauiense é realidade aqui no Vila do Mar. Os últimos apartamentos estão prontos para entrega, esperando por você. Apartamentos de 70 e 140 metros quadrados, tudo na Praia de Macapá, pertinho da Barra Grande, por um valor bem melhor. Vila do Mar, pronto para você viver bons momentos. Vendas 86-86-9-9824-8357. Olha só, na quarta-feira, o Senado aprovou o nome indicado pelo presidente Lula de Flávio Dino para o Supremo Tribunal Federal. E ontem, o presidente Lula, falando em uma solenidade lá no Planalto, ele, no improviso, foi fazer uma ironia, dizendo que o Brasil ia ter um primeiro-ministro comunista no Supremo. A gente tem aí, doutora Nájila, a fala do presidente. Vocês não sabem como eu estou feliz hoje, pela primeira vez na história deste país. Nós conseguimos colocar na Suprema Corte desse país um ministro comunista, um companheiro da qualidade do Flávio Dino. Bom, eu vejo como uma ironia o que o presidente fez. Foi de bom tom, acho que assula as redes. Não sei se foi um bom momento, mas o presidente é ele que sabe o que faz. Você pode dizer Dino comunista porque um dia ele foi filiado ao PCdoB, Partido Comunista do Brasil.
Se formos para esse raciocínio, o ministro Eros Grau, vamos botar a foto dele aí, que foi ministro do Supremo, indicado por Fernando Henrique Cardoso, e era do PCB, um dia foi do Partidão, né? Partido Comunista Brasileiro, chamado Partidão. Só que quando o Fernando Henrique o indicou, ele já era um do PSDB. Enfim, porque na política é assim. Então, se levarmos ao pé da letra essa história de foi integrante de partido comunista, o PCB, o PCdoB, são só esses dois, né, Ananias? Sim, PCdoB e PCB. PCB, então. Não seria o primeiro. Porém, o presidente Lula fez essa ironia. Só que nas redes, depois que ele falou isso aí, pronto. Foi igual jogar gasolina no incêndio. As redes em chamas. Pois não, Apoliana? Amadeu, ironia ou não, não pegou bem. Não alimenta de forma positiva a indicação de Flávio Dino ao Supremo Tribunal Federal. Dá mais pano para a manga para essa divisão que a gente vê tanto na vida em sociedade como nas próprias redes. Eu acho que é aquele momento em que o Lula é eufórico, derrapa e acaba falando esse tipo de coisa que, para mim, não contribui. Agora, o que me espanta é a ignorância com que é tratado esse negócio de comunismo. Minha gente, procurem, não sou eu que vou passar informação para ninguém, não sou professor de história, nem de sociologia, nada disso, mas procurem aí nos livros, procurem mesmo na internet. O comunismo é uma ideia que nasceu lá atrás, no século XVIII, tudo, de uma nova sociedade, um novo modelo para a sociedade oposto ao capitalismo, mas que nunca foi levado à prática. E acabou degenerando na União Soviética, por exemplo, em ditadura, em sangue. Eu posso comparar, sim, o Stalin com o Hitler. Foram duas faces da mesma moeda de momentos tristes da história da humanidade, cada um do seu jeito, fazendo o pior que a humanidade pode proporcionar em governos. Agora, hoje, se você procurar no cenário do mundo, e olha que nunca chegou a ser comunismo, foi uma gestação de socialismo, que hoje não tem mais. Você pode falar comunismo, talvez a Coreia do Norte. Talvez a Coreia do Norte, que é onde você não tem o comunismo, ele pressupõe capitalismo zero, que ninguém tem nada privado seu, é tudo do Estado. Onde é que tem isso? Talvez a Coreia do Norte. Porque mesmo na China hoje, que é um país com uma economia absolutamente do dinheiro. Aliás, a China vai ganhar o número de bilionários, trilionários, que os americanos, e como superpotência financeira também. Então, quem que vai dizer que a China é comunista? A Venezuela é a ditadura. É de esquerda lá, Maduro é uma ditadura, não interessa. Cuba, do mesmo jeito, não são países comunistas. Então, essa noção, essa compreensão do que é comunismo aqui no Brasil, ela é muito rasa e ignorante. Não tem, meu irmão, aqui no Brasil, eu não conheço nenhum. A não ser, assim, poucos teóricos, na prática política, eu não conheço nenhum, pois não, Ari? O que é que eu falo para ele, Ciro? Estava falando com um amigo meu. Olha, especialistas estão criticando o presidente Lula por ele não se esforçar mais para reduzir o nível de polaridade no país. São especialistas, inclusive de esquerda, que dizem, olha, Bolsonaro... A ele interessa continuar mantendo a polarização, a política do eu contra eles, de eliminação do outro, do diferente, do diverso. Mas o PT deveria se esforçar para anular isso. E não está fazendo. Então, esse tipo de fala do presidente, mesmo sendo ironia, contribui para isso, para alimentar
essa polarização, esse fla-flu. Eu acho que o Lula vai fazer no ano que vem aquele esforço que eu espero que ele faça de percorrer todo o país com um discurso de unificação, dizendo, olha, eleição passou, já era, eu sou presidente de todos vocês, inclusive de quem votou no Bolsonaro. Mas hoje ainda há...